Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Matheus Barreto, trabalho com os preparatórios para processos seletivos e eu estou aqui para contar um pouquinho sobre a minha atuação e a parceria firmada junto ao PET Engenharia de Alimentos. Todo o meu trabalho é voltado à entrega de consultorias personalizadas, individuais e de fato práticas afinal, se tratam de treinamentos e não necessariamente cursos para ajudar cada um e cada uma de vocês que me procura nessa busca pela vaga dentro de um processo seletivo dos sonhos. Então, por meio dessas consultorias, eu te ajudo a desenvolver as principais habilidades e performances necessárias nas etapas de seleção, desde a escrita do currículo até as etapas finais. Então, se você vai tentar algum processo seletivo, entre em contato, porque baseado nas suas demandas, eu crio um plano personalizado de atuação e posso de fato te auxiliar. Além disso, te convido a me seguir lá no Instagram, onde existe um conteúdo muito bacana disponibilizado para todo mundo, arroba mbarreto.treinamentos e também a se atentarem no sorteio realizado junto ao PET. Ao final desse evento, o resultado vai ser disponibilizado para todos vocês e o prêmio é um treinamento integralmente gratuito junto comigo. Então eu vejo vocês em breve, um ótimo evento e boa sorte. Até mais, pessoal! Bom, boa noite, pessoal. Espero que vocês estejam bem. Sejam muito bem-vindos a mais uma edição do nosso Pet Global. Hoje a gente vai falar sobre telômeros, alimentação e o processo do envelhecimento. É, só alguns repasses rápidos. A gente vai mandar para vocês o link de perguntas pelo chat e depois, ao final também da palestra, a lista de presença e o feedback. É muito importante vocês preencherem para a gente depois é, emitir os certificados, tá bom? E hoje a gente tem a presença a ilustre do professor Dr. José Ribamar dos Santos Ferreira Jr. É muito bom ter você aqui com a gente, professor. A gente está muito feliz que você aceitou o nosso convite. E eu vou falar um pouquinho sobre ele. Ele é docente na Escola de Artes, Ciências e Humanidades da USP atualmente. O professor ele possui graduação em química e doutorado em bioquímica pela Universidade de São Paulo. Ele fez pós-doutorado na University of Texas Southwestern Medical Center at Dallas e no Instituto de Física de São Carlos também. Bom, por fim, ele tem experiência na área de bioquímica e biologia molecular, com ênfase em comunicação entre a mitocôndria e o núcleo do envelhecimento. Seja muito bem-vindo, professor. Espero que vocês tenham bastante dúvidas para perguntar para ele, porque o assunto é muito interessante. Então, fique à vontade. Boa noite, Ana Carolina. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer ao grupo do PET Engenharia e Alimentos da UFLA, em particular a você pelo convite. Eu sou muito grato. É, por poder participar e contribuir com o evento de vocês, né? Eu espero que essa apresentação traga umas coisas importantes aqui. Então vou compartilhar minha tela e nós daremos início. Perfeito, professor, muito obrigada. Ok, pronto. Você consegue visualizar a minha tela? Consigo sim, tá certinho. Ok. Então, o, o título do seminário que solicitaram para mim, Alimentação, Telômeros e o Processo de Envelhecimento. É, eu dividi a estrutura dessa apresentação nos seguintes tópicos. Primeiro, eu vou definir o que é telômero e explicar como que eles protegem os cliques, o núcleo da célula, o DNA, né? É, e qual relação disso com o processo de envelhecimento? Em seguida, eu vou definir telomerase, a enzima que estende os telômeros, e vou comparar a atividade dela entre células normais e células tumorais. Isso vai te causar surpresa. E vou mostrar como se determina o comprimento dos telômeros. Então, vou associar a velocidade de encurtamento telomérico com a velocidade de envelhecimento. E mostrar alguns fatores ambientais que encurtam os telômeros. Sim, a nutrição também participa disso daí. É, vou relacionar encurtamento telomérico a doenças. E isso vai mostrar a relevância desse seminário para você. E, e, e você vai saber que a atividade física... É uma forma de elongar os telômeros. Assim como intervenções nutricionais que também podem alongar os telômeros, regular essa velocidade de encurtamento telomérico que é natural e uma das causas do envelhecimento. Primeira pergunta, então, o que são telômeros? Essa é uma imagem de um cromossomo. Então, é um cromossomo metafásico, as células estão prontas para se dividir. Eu destaquei aqui alguns pontos desse cromossomo. que você tem o centrômero, você vê as cromátides irmãs, a cromátide da direita e a cromátide da esquerda, e você também vê é, regiões destacadas em azul, nas extremidades teloméricas. É, exatamente aqui. Né? Isso aqui é conhecido como extremidade telomérica. O que, que tem aqui de especial? Então, o DNA é um. É um cordão, uma linha, certo? Na extremidade do telômero, eu tenho repetição dessa sequência, TTA, GGG. E isso se repete de 300 a 5 mil vezes, o que vai dar mais ou menos é, de 2 mil a 30 mil pares de base, né? Lembra das bases lá? A, pareia com T, C, pareia com G, da biologia? É exatamente isso daí. Então, vou ter de 2.000 a 30 mil, o que vai dar. De 300 a 5 mil repetições TTA-GGG. Isso é o telômero. Mas qual é a função disso? Por que, que isso está na ponta do cromossomo? Por que estar na ponta do cromossomo é tão importante? Bom, os telômeros, eles protegem o conteúdo do cromossomo. Eles protegem o DNA. Do que? Degradação nucleolítica. Então, existem algumas enzimas que naturalmente degradam os cromossomos pelas pontas. O telômero não deixa recombinação desnecessária em geral eh, ocorrem crossing overs ocorrem eh, situações em que eu tenho um evento genético que permite recombinar genes e é assim que a gente tem a nossa diversidade mas nem sempre isso é necessário os telômeros eles tornam esses eventos menos frequentes reparo desnecessário às vezes o DNA ele sofre uma lesão e ainda não é necessário fazer o reparo, o telômero ele impede esse reparo fora do, da hora. E isso é muito importante, os telômeros impedem fusão intercromossomal. Então você imagina, as extremidades do DNA, se elas estão livres, sem a proteção dos telômeros, eu posso ter cromossomos que se fundem uns nos outros. É como se você colocasse um X, né? imagina um cromossomo um X, um X e escrever-se o próximo X bem embaixo do pezinho do outro. Então, esse tipo de evento não ocorre por causa dos telômeros. Mas como? Como os telômeros protegem o DNA? Os telômeros protegem o DNA porque eles têm uma organização espacial específica. Exatamente essa daqui. Nós chamamos de alça T. Então, isso aqui é o cromossomo, né? o cromossomo vai nessa direção da esquerda, e no final, que é para a direita, ele dá um, alço, um laço, ele forma essa alça aqui. Isso é chamado de alça T. O que, que você tem na alça T? Você tem aquelas repetições, né? G e você tem proteínas que se ligam a elas. São essas proteínas que conferem aos telômeros nessa estrutura. As proteínas elas compõem um complexo chamado complexo abrigo telomérico e aqui você vê as proteínas constituintes desse complexo Tpp1, Port1, TRF1, TRF2, essas duas aqui em particular, vê se você consegue se lembrar delas no final de seminário TRF1, TRF2, Rap1, Tim2. Então essas proteínas elas enrolam o telômero aqui, formam a alça e impede tudo aquilo que eu mencionei no slide anterior. Principalmente a fusão de cromossomos, né? não tem a pontinha aqui para fundir com outro cromossomo, não vai acontecer nada disso. Não vai acontecer recombinação, porque eu tenho isso aqui circular, não vai acontecer o reparo desnecessário, assim o complexo abrigo telomérico forma a alça T e, e o telômero tem esse papel importante, que é defender pela extremidade os genes que estão do lado de cá, do lado esquerdo, no resto do cromossomo. Bom, é, isso em termos de estrutura. Agora, já amarrando com o um tema da apresentação. Qual é a relação dos telômeros com o envelhecimento? Bom, a relação dos telômeros com o envelhecimento é que a cada replicação das células, os telômeros encurtam. Então, a mesma representação que você viu no slide anterior: é que você tem um cromossomo, centrômero e telômeros em azul. Então você vê que ao longo das replicações da célula, então tem uma célula aqui, ela produziu duas células filhas. Nessa né? célula mãe produziu duas filhas e aí o telômero encurtou. Essa célula mãe vai produzir duas filhas, o telômero dela encurtou. Essa agora produz duas filhas, o telômero encurtou. E essas coisas vão encurtando até que chega uma hora que não há mais telômero para proteger os cromossomos e eu começo a fazer a erosão Dentro do DNA que, que codifica os genes importantes para a manutenção da vida. Nessa hora, a célula entra num processo chamado de crise e morre, por uma via que eu vou mostrar para vocês. Então o, o, a, o encurtamento telomérico determina o destino da célula. Então, encurtamento telomérico é uma ideia de que está acontecendo ao longo do envelhecimento da célula. Então, telômeros encurtam no final de divisão. É, a, no final, a divisão celular para e a célula morre. Estudar telômeros deu o prêmio Nobel à pesquisadora Elizabeth Blackburn. E, e aí você vê Blackburn recebendo, é, da sua alteza, lá, o príncipe da Suécia, o prêmio. Esse aqui é o laboratório dela, um laboratório de bioquímica e biologia molecular. Conta a história, né? Que Elizabeth ela descobriu a função dos telômenos no dia de Natal. É, ao contrário do Brasil, os americanos eles não eles celebram mais o, o dia da ação de graças, Thanksgiving, não Natal. E ela foi trabalhar no lab e justamente nesse dia ela fez o experimento decisivo da vida dela que depois iria dar o Nobel. Né? Então isso mostra é, a capacidade e competência das mulheres cientistas. O que, que acontece quando os telômeros são completamente erodidos? Bom, a gente viu que as células vão entrar em crise e morrer, mas como? Como que ocorre essa morte? O nome da morte é apoptose. Apoptose é morte celular programada. Olha essa imagem aqui. Nessa imagem, eu apresento para você uma célula e destaco algumas organelas destaco o núcleo em azul claro, a mitocôndria, e aí você tem a membrana plasmática, o retículo endoplasmático e o golgi está aqui. Essa é uma imagem por microscópio à direita na né, margem por microscopia eletrônica da célula. Você vê o núcleo, essas colorações mais escuras é o DNA nuclear. Você vê o contorno da célula aqui, alguns organelas, uns mitocôndrias aqui. É... O que, que acontece durante a apoptose? Então, os cromossomos encurtaram. A célula vai começar a degradar o próprio DNA. Não é interessante ter essa célula, porque ela pode causar um problema no tecido. Então, o organismo faz com que ela morra. Então, o que acontece? Ocorre condensação nuclear, o núcleo se condensa, fragmentação de células, da célula em forma de pequenos corpos. Você vê que esse corpo aqui tem um pedacinho do núcleo, um pedacinho da mitocôndria, que tem outra, que tem só um pedaço de citoplasma. E a célula fica assim. Então, logo no começo, eu formo essas vesículas aqui. Isso são coisas que serão é, secretadas e, e, e degradadas. Então, a célula começa, já degradou, compare esse núcleo com esse. Né? O núcleo já não existe mais. E, em seguida, macrófagos, suas células imunes, né? é, fagocíticas profissionais, elas fagocitam essas células, degradam elas e o material utilizado é, para os interesses do macrófago. Produzir suas próprias proteínas. O importante disso é que eu não deixei a célula com problema lá, no tecido. Então, eu retirei ela e o tecido ficou sem esse problema. Então, é uma morte programada, morte controlada. Bom, olha essa pergunta. Se o número de repetições TTA-GGG nos telômeros é 5.000, mil, e na fase embrionária as células se dividem muito mais que isso, como que você explica os nascimentos? Pense comigo: 5 mil divisões. O seu corpo ele é feito de bilhões de células. Você tem 100 bilhões só de neurônios. Então não faz sentido eu ter apenas 5 mil repetições no telômero, que seria insuficiente para gerar um organismo completo, um bebê. Um ser humano como você. Então, o que, que ocorre? Existe uma enzima chamada telomerase. Telomerase é a enzima que estende os telômeros. Como a telomerase faz? A telomerase ela é constituída de duas unidades principais. É uma enzima chamada TERT, que é a parte proteica, então, ela é uma proteína e o terceiro que é uma parte feita de RNA. É, então, eu tenho um molde de RNA que tem essa sequência, A, A, U, C, C, C. Não sei se você lembra, né? quando você está convertendo as coisas, né? o A pareia com T, o U vai parear com A, e o C com G, C com G, que vai dar aquele T, T, é, t, t, A, G, G, G. Então, o que, que acontece? Essa é a minha extremidade telomérica, e aqui está a sequência TTA, GGG, TTA, GGG, várias vezes. Eu quero adicionar mais. Então, a extremidade se aproxima da telomerase, ela tem um molde e monta, ela liga esses nucleotídeos. Eles pareiam aqui, formam exatamente a mesma sequência TTA, GGG, e eu ligo. Esta fita recém-formada com a fita que já existia. E é, quem faz isso é uma transcriptase reversa. Muito parecido com aquela enzima do HIV, né, que é uma enzima que sintetiza DNA a partir de RNA. Existe também uma outra proteína chamada disquerina, que é capaz de associar essas duas coisas e ajudar a a extensão dos telômeros. Então, a telomerase é essencial. É, Agora lembra da pergunta. A pergunta é como é que a gente nasce e só tem 5 mil é, unidades TTAGGG? Você já deve estar imaginando, né? Essa telomerase ela deve ter uma atividade intensa na fase embrionária. De fato, a telomerase ela é muito mais ativa na fase embrionária e em células tronco hematopoiéticas adultas. Quem são as células tronco hematopoiéticas adultas? São as células tronco que estão na sua medula óssea. São as células troncos que resolveram se manter como a célula tronco em você, porque elas têm um propósito, que é girar todas as células do sangue e do sistema imune. Você tem isso por toda a vida. E nas outras células, células somáticas, por exemplo, células da sua pele, as células dos seus músculos, a atividade das telomerais é muito baixa. Eu não disse zero. Eu disse baixa. Nas células tronco, nas células totipotentes, que são as células embrionárias, e células tronco adultas, que são as células tronco hematopoéticas, a atividade é considerável. Isso explica por que a gente nasce. Porque durante o processo embrionário, os telômeros são ressintetizados. Bom, então nós sabemos que ao longo das replicações das células, então uma célula mãe produz uma célula filha, os telômeros em curto. Então aqui indica que nessa replicação o telômero já erodiu aqui, algumas unidades de repetição. Isso está mais curto, está mais próximo desse DNA em azul que é o DNA que a gente quer proteger. Então a bandeirinha estava verde, já está laranja. Na próxima divisão, o que vai acontecer? Eu faço uma erosão ainda maior. E isso é mais temerário, mais perigoso para a célula. Isso não é bom. Nessa hora, proteínas reconhecem isso, que o telômero está curto, condenam a célula. Então, ela sofre senescência, apoptose. Esse é o destino da célula que encurtou o telômero. Nós acabamos de ver isso. Bom, e você acabou de ver também que a telomerase estende isso daqui. Então, você já deve estar pensando, por que, que a gente não produz mais telomerase? para estender a longevidade das células? Bom, é, a ideia é muito boa, mas olha isso daqui. Isso daqui é o telômero de uma célula tumoral, igual a isso daqui. Quando a célula tumoral se divide, então ela está aqui na célula mãe, vai dar origem duas células filha. Então ela vai e encurta o seu telômero, exatamente como você já sabe, exatamente como ocorre aqui. Mas a célula cancerígena ela produz telomerase em um nível maior que o das células somáticas. Eu diria quase no nível das células hematopoéticas. Então a telomerase ela sintetiza novos telômeros. Então a célula cancerosa ela, ela ganha novos telômeros aqui. Eu, eu reconstruo o telômero. E é, por conta disso. As células cancerosas são células é, imortais. Então, por exemplo, é, em bioquímica a gente trabalha com uma linhagem de células chamada Henrietta Lex, né, as, as células Rila. Então, a Henrietta morreu há muitos anos atrás, década de 50, 60, né, e nós temos células dela até hoje, era um tumor é, de colo de útero. E, então, são células praticamente eternas, são usadas para pesquisa até hoje. Então, o que acontece? O que você aprendeu aqui é que no contexto do câncer, células tumorais têm reativação da telomerase. Por que eu falo reativação? Porque a célula normal não tem alta atividade de telomerase, é baixíssima. Não é suficiente para estender isso daqui. Mas essa daqui tem e permite que ela seja imortal. Então, vamos pensar. Se não tivesse nenhum outro problema, seria muito bom ter a telomerase trabalhando a nosso favor. Porém, o que pode acontecer é que o uso da telomerase como terapia pode levar a surgimento de tumor, e isso não é desejável. Então, isso é um, é um mistério desse tipo de trabalho que é necessário ser resolvido com mais pesquisa. Bom, os telômeros eles encolhem, né, eles reduzem com o envelhecimento, né? Como que eu sei isso? Como é que se mede esse encurtamento telomérico? Bom, isso é feito por uma técnica chamada QFISH, uh, Quantitative Fluorescence In-Situ Hybridization, que é a fluorescência quantitativa de hibridização in-situ. Como funciona isso? Eu tenho células humanas crescidas em monocamada. Eu posso usar qualquer célula. Eu posso fazer isso com... com por exemplo, eu posso tirar o seu sangue e analisar seus leucócitos, fazer a mesma coisa. Mas isso é feito aqui, nesse caso, com células eh, de laboratório. Células em cultura que são crescidas aqui. colcemide é um agente que para a replicação. Por que, que eu preciso fazer isso? Porque eu não quero que elas prolonguem o telômero. Eu quero medir o telômero nesse estágio onde elas estão. Próximo passo. Eu transfiro essas células para uma solução... Hipotônica e depois ressuspendo elas com metanol é, e etanol. E esses são agentes fixadores, né? então eles vão é, literalmente eles vão parar a atividade celular e a célula vai perder a sua vida. E nessa hora eu transfiro essas células para uma lâmina de microscópio. Né? Eu tenho um instantâneo daquele momento da célula e eu fixo essas células com formaldeído. Formaldeído é um agente formal, né? Que ele acaba é, mantendo a organização estrutural da célula. Então, nenhuma proteína, nenhum DNA, nada vai sair do seu lugar. As coisas vão ficar onde elas estão. Naquele momento em que você resolveu jogar colcemide para impedir a replicação. Em seguida, eu faço uma digestão. Desse, dessa lâmina de microscópio aqui, com a enzima pepsina, que vai abrir poros aqui, e hibridizo essa célula com sondas PNA. Isso aqui é um ácido nucleico complementar aos telômeros. É a sequência complementar aos telômeros. Né? Então, é, seria AATCCC. E na extremidade, eu tenho um marcador fluorescente, que são esses pontinhos vermelhos o que é fluorescência? fluorescência é assim, se você joga radiação num corpo e esse corpo, por exemplo, brilha no escuro, esse corpo que brilha no escuro, ele recebeu a luz, os elétrons foram para um nível mais alto, quando eles retornam, eles soltam luz visível que você pode ver. Isso é usado para detectar os telômeros. Então, se eu pegar esse DNA da lâmina né, incubar essa lâmina com vapor para desnaturar os cromossomos. Né, os cromossomos são duplas fitas, né, Eu quero eles com fita simples. Então, vou desnaturar um cromossomo fita simples com calor. Aí sim, eu tenho a DNA fita simples que vai parear com uma sonda fita simples. E ocorre isso daqui. A minha sonda é específica. Essa sequência ela só existe na extremidade telomérica. Nem outro lugar vai ter. Então, a minha sonda parei aqui, que é o que você vê, né? Eu tenho o DNA do cromossomo, que ele só mostrou um trechinho, com a minha sonda pareada, né, o TTAGGG pareado. Não é só um, né? são vários TTA GGG, para ter certeza que vai parear só nas pontas. Em seguida, com o auxílio de um microscópio, eu consigo fazer duas coisas. Eu uso um outro corante chamado DAPI, que é um corante exclusivo de DNA, então por isso que você vê os cromossomos. É, metafásicos aqui em azul e em vermelho são minhas sondas, Então você com esse microscópio eu localizo onde estão os telômeros é exatamente isso daqui né é parecido com o um desenho né? você vai ter pontinhos vermelhos aqui E aí óbvio eu consigo é, relacionar a intensidade da fluorescência do meu pontinho vermelho com a quantidade de base de DNA. Então esse é um, é um dos métodos sim, mais clássicos, né? Eu vou ensinar mais um mais para frente, mas isso para você ter uma ideia de como é feito. Então isso é feito em laboratórios. É, esse que o fiz aí é bem, é um método bem consagrado. Ok. Agora que eu sei determinar o tamanho do telômero, vem a pergunta: qual a velocidade em que esses telômeros encurtam? É, no meu corpo. Então, eu vou mostrar isso para você, para células hepáticas, células do fígado. Então, encurtamento telomérico, nas células hepáticas, é de 55 bases por ano. Né? Lembra que os telômeros, eles são mais ou menos seis bases, né? Então, você consegue fazer, se fizer um, uma continha rápida aí, então você pega 55 dividir por seis, então são mais ou menos nove dessas trincas que vão embora por ano. Pensando numa coisa maior, então vamos pensar, né, 5 mil repetições que nós vimos, né, é, e você está perdendo 9 repetições por ano, então, teoricamente, nossa célula hepática deveria viver 555 anos, né, mas o corpo como um todo ele vai embora antes, porque o envelhecimento ele não tem apenas um único fator. O envelhecimento ele é multifatorial, né? Mas vamos observar essa curva com mais cuidado. Então, no eixo Y, eu tenho o comprimento do telômero em quilopares de base. Né? Geralmente, os nossos telômeros eles têm um comprimento em torno de 15 mil. Né? E ao longo do envelhecimento, vai caindo. Então, você vê que é uma distribuição. Né? Cada ponto desse é um paciente. Né? Então, nem todo mundo tem aquele telômero que vai caindo. Mas há uma tendência da, dessa população do telômero encurtar. Ao longo dos anos, então você vê que quando é jovem está aqui em cima e quando é bem mais velho, perto de 100 anos, está aqui embaixo. Alguns também. Isso ocorre. Então você já, você conhece pessoas idosas que têm um perfil bem diferente da maioria dos idosos. Né? É, para algumas células, pelo menos para as células hepáticas, essa pessoa tinha células muito boas aqui, mas isso te dá uma ideia da queda. Eu vou falar mais sobre isso mais para frente. Bom, é, mas se, se o telômero encurta, você imagina que isso não é bom para o fígado, certo? Poderia causar algum problema hepático e poderia causar uma doença. Então, a próxima pergunta seria: será que a associação entre encurtamento telomérico, envelhecimento e doenças? Olha esse gráfico. Esse gráfico ele foi obtido com uma população de idosos com de 60 até 74 anos de idade. Essa população de idosos ela era dividida em dois grupos: o grupo de idosos que tinha um telômero mais comprido e o grupo de idosos que tinha um telômero mais curto. Então aqui são os idosos que tinham um telômetro mais comprido. Eram 48 pessoas. Então isso foi caindo, caindo. No fim do estudo tinha 29. E esse é o mais curto. Eram 45 pessoas. Isso foi caindo, caindo, no fim de 22. O que, que é esse caindo? É a sobrevivência natural. Eu tenho uma população e as pessoas vão morrendo. Né? Então você espera que pessoas acima de 60, se você esperar tempo suficiente, infelizmente você verá algumas falecer. E aí a ideia era comparar se o comprimento do telômero protegia essas pessoas. Aqui, então, eu tenho o período em anos. Então, essas pessoas foram acompanhadas por 15 anos. Eu esqueci de colocar anos aqui no eixo de x. E, e o que, que você conclui aí? Eu imagino que você concluiu que ter telômeros mais compridos é bom, porque você consegue chegar em 15 anos mais longe. Pelo menos a população, né? não você, mas a população... Ela está muito melhor. Eu tenho mais indivíduos na população com telômeros compridos do que com os telômeros mais curtos. Então, só por aí você já vê que é importante cuidar dos telômeros, porque isso assegura um melhor envelhecimento. Mas qual é a vantagem de eu ter um, um telômero mais longo? Aí que entra a história das doenças. Peço desculpas por isso aqui estar tá em inglês, mas eu vou destacar as coisas. Que interessa para nós. Então eu vou comparar taxas de mortalidade de pessoas com telômeros mais curto e mais comprido. Então, eu vou dividir a taxa de mortalidade do mais curto pela taxa de mortalidade do mais comprido, que está aqui, ó. Esse é o quociente que eu estou falando, esse mortality rate. E é, então, nessa coluna, eu divido a taxa de mortalidade do mais curto pelo mais comprido. E aqui eu tenho as causas de doenças. O que, que nós vemos aqui? Eu destaco duas coisas, heart, coração. O que, que isso diz? Significa que as pessoas que têm o um telômero mais curto têm 3,18 vezes mais chances de morrer do que as que têm o um telômero mais comprido. Então é, é um risco três vezes maior. E as pessoas que têm um telômero mais curto têm 8,54 mais chances de morrer de doença contagiosa doenças causadas por vírus, bactérias e fungos. Então, ter telômeros mais compridos protege as pessoas de doenças infectocontagiosas, provavelmente porque isso deve dar é, um, uma melhora no sistema imune, e protege as pessoas de doenças cardiovasculares, que são as doenças que mais matam. Na população. Então, por aí você vê o quão é importante cuidar do comprimento dos telômeros. Bom, é, mas voltando para aquela história lá do encurtamento telomérico, né? Qual que é a velocidade do encurtamento telomérico ao longo do envelhecimento? Então, eu quero saber de tudo, desde que eu nasci até a data final. Então isso é uma curva em que eu mostro para você comprimento de telômero em quilopar de base, está aqui em 16 mil, 15 mil bases, idade em meses. Então você vê que nasceu seu telômero já encurta. Então envelhecer não é uma coisa que só acontece quando você está idoso. Envelhecer acontece desde a sua fecundação praticamente. Então é, é, o envelhecimento ele é um processo de uma vida toda. Então você vê o indivíduo que é recém-nascido, ele tem esse telômero e vai encurtando rapidamente em 50 meses. E uh, se eu olhar agora em uma escala maior, então de 0 a 80 anos, então você vê aqui que o telômero, ele encurta muito rápido na primeira fase da vida. Então isso aqui, supondo que aqui no meio é 10, então isso aqui deve ser mais ou menos 5 anos do zero a cinco anos o telômero ele cai muito rápido então ele entra numa fase que a taxa de queda é menor o que, que eu quero dizer isso né aqui é tempo certo então o que acontece aqui é a unidade de tempo né? então vamos imaginar cinco então caiu 16 para 12. então caiu quatro unidades em cinco anos se eu pegar mais cinco anos então por exemplo que do meio para cá de de dez para quinze eu não caí em nenhuma unidade. Então essa taxa é menor. E após os 20, a taxa ela volta a cair, não tão agressiva, mas um pouco mais forte que essa daqui. É, então é, é fato isso. Os telômeros, eles vão é, acabar é, se erodindo com o tempo, e a melhor fase seria dos 5 até mais ou menos uns 25, 22. Você tem uma queda menor. Por que, que essa queda aqui é um pouco brusca no, no começo da sua da primeira infância? Porque o ser humano ele completa o desenvolvimento dele fora do útero, né? Então isso aí é natural. Então, você tem que replicar mais células para preparar o organismo. Então por isso que ainda é assim. Mas depois entra numa fase mais tranquila e então começa a ter o declínio e você vê que a natureza ela, ela faz as coisas de forma interessante né é, após essa idade que já ocorreu a maturidade sexual né e a pessoa provavelmente na natureza certo é, já, já deve ter se reproduzido então aqui eu não preciso manter esse esforço da seleção natural né é, em manter os telômeros longos então agora você já tem uma ideia de como ocorre a degradação dos telômeros e como que isso acelera com o tempo. Né? E o que você poderia perguntar porque é importante, isso, isso preocupa você agora, é o que é que pode encurtar o telômero? Bom, algumas coisas que podem encurtar o telômero é, que estão relacionadas a fatores ambientais. Então eu vou mostrar aqui com relação com obesidade e tabagismo. Aqui você tem no eixo Y comprimento dos telômeros e no X 3 MCs menor ou igual a 20, entre 20 e 30, e o obeso que MC maior que 20, bem maior que 20. É, e, e aí o que você vê aqui é que, na verdade, aqui acho que deve ser maior que 30, né? e o que você vê aqui é que os indivíduos magros têm telômeros mais compridos. Que os de MC intermediário, que os obesos. Perceba que a, aqui no meu controle eu tenho um N pequeno, aqui eu tenho um N grande, então essa diferença que é muito boa, aqui eu tenho um N razoável, 100. Né? Então a obesidade leva a encurtamento telomérico, por quê? Eu não vou detalhar isso, mas o que eu posso te adiantar é que tem a ver com a inflamação. Então a obesidade é uma condição inflamatória e a inflamação leva a encurtamento telomérico. Tabagismo, então aqui nós temos três indivíduos, o não fumante, o ex-fumante e o fumante. Então o que você vê aqui também é a mesma escadinha, né? o não fumante tem um telômero mais comprido, o ex-fumante tem um telômero mais curto e o fumante tem um telômero mais curto que o ex-fumante. Né? Os N são bons, né? 531, 369, 203. Então, a gente pode é, confiar nesses dados aí. Essa é uma revista clínica, né? a, a Lancet, The Lancet. É, então, com isso, você conheceu dois fatores ambientais: obesidade, é necessário controlar a obesidade e tabagismo. É, preferencialmente você deve evitar é, uma frequência muito alta né, de consumo de cigarro. Outra coisa que encurta os telômeros, exposição a agentes ambientais. São, então, por exemplo, o indivíduo, ele, ele trabalha no tráfego, no trânsito, um guarda de trânsito. E é, o combustível dos carros, no escapamento, ele vai soltar muito na atmosfera, benzeno e tolueno, são dois compostos aromáticos que estão aí, na nossa cidade moderna. Nas cidades você tem isso porque os carros soltam isso. E aí, o que, que se comparou aqui? Se comparou qual é o nível de benzeno e Tolueno? Aqui estão expostos. Indivíduos que trabalham no escritório, por sei lá, no escritório do DSV, e indivíduos que estão lá no tráfego. Né? Então, aqui é o N de cada grupo. Então, benzeno. Esse aqui, 13 no escritório. No tráfego, 31%. Tolueno, 43.4% no escritório. No tráfego, 128.7%. Então, aqui é o triplo, né? nos dois casos. O indivíduo que trabalha no tráfego, cuidando do trânsito ali, no, na, na frente de trabalho mais difícil, ele está exposto ao triplo desses compostos que estão no ar né? é, do indivíduo que trabalha no escritório. A pergunta agora é, tem diferença no comprimento telomérico, aí você tem a comparação. O indivíduo comprimento telomérico no y, né? o indivíduo que trabalha no escritório ele tem um comprimento de telômero maior que o indivíduo que trabalha no tráfego. Então aqui está o n que foi utilizado. Então isso mostra que o simples fato de você respirar a atmosfera de uma cidade encurta os telômeros, né? é, talvez aí com o advento dos carros elétricos e é, por causa da, da, do aquecimento global é, isso se reduza bastante. Mas no momento a gente pode fazer uma pergunta mais interessante que é o seguinte é, e, e dá diferença, por exemplo a pessoa que trabalha num cruzamento que tem poucos carros, para um indivíduo que trabalha no cruzamento com muitos carros. Aqui é o resultado. Então você vê que se eu trabalho em uma região de pouco tráfego, o comprimento do telômero é maior do que o indivíduo que trabalha em uma região que tem muito tráfego. Então é dose-resposta isso. Quanto maior a exposição, quanto mais concentrada a exposição, o, o agente ambiental ao qual o indivíduo está exposto, é, exposto menor o comprimento telomérico. Então, de, é, obesidade, é, tabagismo e os próprios poluentes dos carros são três fatores ambientais aí que você já associa a encurtamento telomérico. É, espalha essa informação. Bom, um outro tipo de encurtamento telomérico que é importante. Esse é um trabalho que eu vou mostrar para vocês da própria Elizabeth Blackburn. O que, que ela estudou? Então, ela estudou mães. Então, eu tenho mães que têm filhos. Aí ela chamou essas mães de dois grupos. alto estresse então a mãe tem quatro, cinco filhos. Crianças, assim, entre cinco e zero. Cinco e recém-nascido. E as mães que só têm um, dois filhos. Então, as que têm muitos filhos, ela chamou de alto estresse. Tem muito estresse nesse tipo de condição de trabalho e atenção, cuidado parental. Ele requer muito da mãe. E o baixo estresse está aqui. E aqui, ela fez a média do comprimento telomérico relativo. Também é óbvio, né? É, o gráfico mostra para você que a mãe que está com menos estresse ela tem uma menor redução do comprimento telomérico. Blackburn também mediu a quantidade de telomerase para cada 10 mil células. Né? Atividade de telomerase para cada 10 mil células. Mães com alto estresse têm menos atividade de telomerase, telomerase do que as de baixo estresse. Lembra que não é zero. A atividade da telomerase é baixa. Mas imagine uma coisa baixa e eu, eu dou o estímulo para reduzir ainda mais. Então essa mãe está é, sobre uma condição muito perigosa, porque é, isso vai levar, nós vimos, né, ao aumento da susceptibilidade oito vezes em relação às doenças infectocontagiosas e três vezes em relação às doenças cardíacas. Agora, Blackburn fez uma comparação. Do comprimento relativo dos telômeros para uma população de mães em relação ao tempo de cuidado parental. Então, o que essa curva mostra aqui é que, à medida que os anos se passam, né, então a criança chegou até aqui, daqui à adolescência, né? Então, 0 aos 12, 13 adolescência, é o teen, né, é, Quanto mais o tempo de cuidado parental, menor o comprimento do telômero. Então, é. As mulheres, se elas não compartilham esse tipo de atividade com os homens, elas estão em uma situação de risco. Repito, aumenta a susceptibilidade a doenças infectos contagiosas, doenças causadas por vírus, bactérias e fungos, e é, doenças cardíacas. Mas o, o que é importante aqui é mostrar que não é uma componente ambiental Química, então não é o, o, as moléculas da fumaça, não, são, não é o benzeno, não é o tolueno, aí é estresse. Isso é uma resposta sua, uma resposta natural do indivíduo. Né? A gente tem essa resposta porque na natureza a gente tinha que fugir do leão e desenvolver essa resposta, mas ela pode ser usada para esse tipo de coisa também. Bom, é, dado que isso está. É, deixando você talvez preocupado você se pergunta o que, que eu faço para reduzir a erosão dos telômeros bom é, uma das coisas que você pode fazer de cara são exercícios físicos então exercício físico aumenta a produção de proteínas que regulam os telômeros veja esse gráfico aqui eu tenho dois camundongos um camundongo eu deixei ele sedentário e o outro eu coloquei a rodinha e coloquei ele para correr Aqui eu meço a atividade da telomerase. O que, que acontece aqui? O camundongo corredor ele tem mais telomerase que o não corredor. E aqui eu estou medindo Tert. É, então eu estou vendo aqui, né, o controle e o corredor. A, a atividade telomerase como um todo, certo? A, a proteína como um todo, e aqui é só a parte proteica da telomerase. Né? Controle corredor. Se você não se lembra, vamos lá de novo. Isso tudo é telomerase, certo? Tert-T, Tert-C, disquerina. Ele mediu a atividade de Tert-T e também mediu o, a, a atividade do conjunto todo. Então, mediu essa atividade e mediu a quantidade da porção proteína da telomerase. Então esses camundongos produzem mais a proteína e tem maior atividade de telomerase só pelo fato de terem ficado correndo na roda. Além disso, esses animais, eles produzem muito mais que a expressão, né, é a produção das proteínas TRF2, então você vê que o corredor produz mais e TRF1. O que é isso? Lembra do complexo abrigo telomérico? Aqui, ó, TRF2, TRF1. Então, o que, que acontece? O animal corredor ele elonga os telômeros e protege eles muito melhor. Então, sem dúvida, né, é, a superprodução de TRF1, TRF2 levou à proteção dos telômeros. Isso eu acho que convence você de que a atividade física estende o telômero. E eu vou dizer mais, é atividade física moderada. Eu não falei CrossFit. Atividade física moderada, uma caminhada diária de uma hora, por exemplo. É... Agora, questões de gênero: há diferenças no encurtamento nos telômeros entre homens e mulheres? Eu vou te ensinar um outro método para determinar o comprimento telomérico. Então, vamos imaginar: eu tenho dois tipos de indivíduos, um que tem telômeros longos e um que tem telômeros curtos. Aqui estão eles. Em quadradinhos amarelos são as repetições teloméricas. Então é óbvio, né? Esse cara tem um telômero longo e esse tem um telômero curto. Aqui eu tenho um gene de cópia única que eu escolho porque eu quero comparar, né? É, essa expansão com uma coisa que eu sei que é constante. Só tem um. Então eu só vou, eu vou comparar esse com esse um. Como isso está presente, isso é constante, certo? Eu tenho dois indivíduos. Quantas cópias desse gene tem nesse indivíduo um e nesse também um? Então isso é comparável e eu posso normalizar isso para comparar o tamanho dos telômeros, que é aquilo que é diferente. Então sempre que você vai comparar coisas diferentes, você tem que ter o fator de normalização, que é uma coisa que é igual nas nos duas amostras para fazer a razão com o diferente. O que, que eu quero dizer? Existe uma técnica, eu não vou detalhar, mas ela chama aqui o PCR. É um PCR, né? eu vou amplificar o DNA dessas regiões aqui, de forma quantitativa. Então eu vou amplificar isso e vou amplificar o que é constante. Vou amplificar isso que é mais longo e amplificar o que é constante. Isso vai me dar um valor. Então esse valor do constante aqui deu 27 de cada indivíduo é um valor. Aqui deu 23. O T desse deu 37, T de telômero, né? E o T desse deu 15, são valores arbitrários, né, que você acaba obtendo no método. Depois, como é que eu faço para comparar? Eu calculo a razão T barra S, que é o tamanho do telômero, pelo que é constante. Aí sim eu sei de forma normalizada que esse sujeito ele está com telômero mais curto, porque o t barra S dele deu 0,652 e o desse aqui é mais que o dobro 1,37. A gente vai usar isso bastante agora. Bom, mas voltando àquela pergunta do gênero lá, né? É, olha o gráfico. Aqui a gente compara as coisas. Veja que o comprimento telomérico aqui é aquela razão TS. Por que, que ele tira o log 2? Porque se eu tirar o log 2 dessas amostras, eu vou ter uma distribuição que é mais próxima da gaussiana. Olha o N desse experimento: 110.266 pessoas. Isso é ótimo. Isso é um experimento. O que você vê aí? É uma coisa que você pode confiar. Muito bom esse trabalho. Foi publicado na Genetics. E é... bom, é... logo de cara você vê que homens e mulheres eles é, têm telômeros erodidos. As mulheres, no começo, elas têm uma queda um pouco mais brusca. Então, você vê que, mais ou menos nessa farsa dos 30 para os 40 anos, né, isso aqui pode sugerir que foi o cuidado parental. Mas olha o que acontece aqui. A partir desse ponto, a partir dos 50 anos, as mulheres passam a ter telômeros mais longos que os homens. Isso diz muita coisa, né? Por exemplo você já deve imaginar que isso talvez seja uma das razões é, que explica por que, que as mulheres são mais longevas que os homens né? E esse número 50 aí vai levar você indubitavelmente à conclusão de que isso é um efeito da menopausa. Sim é Existe uma teoria do envelhecimento chamada teoria do soma descartável, que diz o seguinte: eu, eu uso toda a energia, o ATP da célula, a energia para poder, fazer o um investimento na reprodução, certo? Então, nós somos máquinas de replicação, a gente tem que produzir descendente. A natureza nos fez assim ao longo de milhões de anos de evolução. Mas as mulheres, elas têm uma outra vantagem aí, que ocorre a menopausa, elas não reproduzem mais, então sobra energia para cuidar do soma, que são todas as outras células somáticas. Por isso que o telômero dá um, dá um up, enquanto os homens continuam caindo, né? os homens continuam produzindo células gaméticas por toda a vida, né? e eles têm é, uma erosão telomérica maior e acabam é, enfim, deixando mais cedo né, a população. Então isso mostra que tem essa diferença, que as mulheres têm é, uma redução da queda da erosão dos telômeros após a menopausa. Bom, é, a partir daqui eu vou tentar fazer aquela conexão que vocês devem estar muito interessados. Não tem alguma conexão com a alimentação e eu posso tentar fazer uma especulação disso em relação à engenharia de alimentos? Bom, vamos lá. É, então, primeira pergunta. Há fatores protetores dos telômeros durante a gestação e os primeiros meses de vida? Tem sim. E esse fator está associado ao folato. Então, vocês devem saber, eu imagino que as mulheres elas tomam folato. Folato é um precursor dos ácidos nucleicos, DNA e RNA, e é necessário tomar folato de forma abundante na gestação, porque durante a gestação é que ocorre uma intensa replicação de DNA, as células dobram muito para poder formar o indivíduo. Então se faltar folato, você pode ter má formação do feto. Então o folato é necessário. E nós não produzimos o folato nas nossas células, você obtém o folato da dieta. Bom, mas é, o folato ele, ele resolve alguma coisa no, no telômero do, do neonato quando ele nasce? Bom, veja aí, eu estou calculando o comprimento telomérico de neonatos em células do cordão, células mononucleares do cordão umbilical, e aí você tem mães que tomaram a baixa concentração de folato total durante a gestação. E mães que tomaram uma alta concentração total de folato, o N desse experimento 119, é 119 bebês. Né? Então você vê que sim, olha o meu TS aqui, né? Se eu, eu, o seu TS aumentou, né? esse é o TS daqui, telômero mais curto, com baixo folato, e o TS maior com alto folato. Então, isso é, é, tá, tá bem claro nessa imagem que o folato ele. Traz um benefício, e isso é um suplemento de alimentação. Outra coisa que se respondeu com criança, esse experimento é muito interessante também. É, eles resolveram analisar a distribuição do comprimento telomérico de crianças que, quando elas eram bebês, do quarto ao sexto mês de idade, elas foram alimentadas exclusivamente. Por leite materno. Então, do quarto ao sexto mês, o alimento foi exclusivamente com leite materno. Aí o que aconteceu? Eles esperaram passar de quatro a cinco anos. Então, eu não estou medindo logo depois a tomada do leite. Estou medindo um efeito que se manteve por longos anos. E aí sim a pergunta é qual é o comprimento dos telômeros dessas crianças aqui? Então, tem telômeros de comprimento entre 6.000 e 11.000. E o que você vê aqui? Essa aqui é uma curva de distribuição. Né? Então, aqui é a distribuição contra o tamanho. O que significa isso? Né? A distribuição é uma curva de frequência. Então, por exemplo, aqui eu tenho, por exemplo, pessoas com telômero 7.000. Eu tenho essa quantidade aqui, esse fator. Com telômero 7.900, eu tenho essa quantidade aqui. Com telômero 10.000, eu tenho essa quantidade aqui. Então, isso que a, que a curva mostra. Né? Eu tenho duas curvas: a curva das crianças que foi uma alimentação não exclusiva, ou seja, tinha fórmula também, juntamente com é, o leite materno. E aqui as crianças né, com linha contínua, né? então exclusiva, não exclusiva é tracejado, exclusiva continua, é contínua, só tomou leite materno. Então o que você vê? A distribuição é as pessoas que tomaram Conforme eles têm um pico altíssimo aqui, então tem muitos indivíduos com telômero na casa de 7,600, né? e, e isso vai caindo abruptamente aqui. Então eu, eu não tenho telômeros maiores assim, que não, pouquíssimas pessoas com telômeros acima de 9 mil. Agora, já um indivíduo que foi alimentado exclusivamente com leite materno, olha o que acontece: ele não tem um pico grande, ele tem um pico grande aqui, um, mais ou menos no mesmo lugar. Mas ó, olha esse, essa parte da curva. Eu tenho indivíduos em que o, o comprimento do telomérico, a frequência de, de comprimento do telomérico é maior aqui. Ó. Quando eu não tenho mais nada aqui, eu tenho mais pessoas aqui, com telômeros acima de 9 mil. Aqui não, ó. o que tomou a fórmula, eleite materno, eu tenho pouquíssimas pessoas, a frequência é baixa. Enquanto aqui eu tenho a frequência alta. Então, esse é um outro. Fato ambiental é, importante. Né? A, a amamentação, pelo menos nesse experimento, dos quatro, seis meses de idade, é importante para determinar o comprimento dos telômeros mais tarde. É, como isso é importante? Isso é extremamente reforçado na mídia, né? porque se a criança ela tem um telômero mais longo, a gente já sabe, ela está melhor protegida contra as doenças infecto-contagiosas. Vimos isso. No começo. É, mais afante, né? Então, estudantes, é, pessoas, é, adolescentes agora, só que são adolescentes obesos. Né? Então, eles pegaram adolescentes obesos e fizeram o seguinte protocolo. Três refeições principais ao dia. Café da manhã, almoço, jantar. E é, eles tinham acesso a dois lanches. Frutas ou legumes, no meio da manhã e no meio da tarde. Então, eles não tinham essa regra, né? de comer apenas em três pontos e não adotavam antes disso esses lanches mais saudáveis. Né? E é óbvio, eles também incluíram atividades físicas, né? futebol, prática de esporte. A gente já sabe que isso daqui vai ajudar no cumprimento pelo médico. Né? É, bom, vamos ver o resultado que isso vai dar aqui. Então, você vê, eu tenho... Pessoas do sexo masculino e feminino, né, adolescentes é, masculinos e femininos, e aqui o comprimento do telômero. Zero meses, quando começou o experimento, e com 12. Tanto os meninos quanto as meninas, o telômero aumentou. Então esse é o N do, do grupo, eram 404 adolescentes obesos. Então eu, o, o ganho é, é fantástico. Lembre-se que a obesidade, ela causa uma condição de inflamação e encurta o telômero. Então, além de você dar alimentação adequada e prática de esportes que pode levar à redução da obesidade e tirar a pessoa do risco de um diabetes, você deu a ela é, uma situação mais favorável para se defender de doenças infecto-contagiosas, por exemplo. É... E as oleaginosas, né? então tem muita gente que fala com que oleaginosa, por exemplo, se você comer muitas nozes, castanhas, você vai ter benefício até no seu estado cognitivo. Eu participei de uma de uma banca em que uma pessoa mostrou isso, né? uma, havia uma correlação entre a, a capacidade cognitiva dos de idosos e a frequência dele ingerir nozes. Né? Então a pergunta é: oleaginosas podem contribuir para a manutenção dos telômeros? Vamos ver os dados aqui. O primeiro experimento que eu vou mostrar ele é um experimento com um grupo controle que ficou dois anos, período aqui é anos, sem comer nozes, de jeito nenhum. E eu tenho um grupo um experimento que ficou dois anos comendo nozes. Quanto? 60 gramas por dia, Bom, todo dia, por dois anos. Esses são os resultados. Então aqui eu estou comparando o comprimento telomérico. Lembra, o pontinho aqui preto é o controle. O comprimento do telômetro deles cai. Naturalmente vai cair, nós vimos isso, né? Isso é, é, é fato. O, os telômeros encurtam com o tempo. Mas as pessoas que ingeriram nozes, a taxa de encurtamento não foi pronunciada como essa, foi menor. Né? Então se encurtou, não está visível, mas parece que é até constante, né? É... Então, não encurtou tanto assim ingerir é, graças à ingestão de 60 gramas de nozes por dois anos. E, é, mas, e, mas isso aqui causa para você uma impressão fácil. Parece que esse cara não está envelhecendo. Está sim. Se você pegar, por exemplo, se, se extrai é, o telômero dos leucócitos, tira o sangue da pessoa, isola o leucócito. Geralmente a gente pega em células mononucleadas, né, que é mais fácil. Aí você faz o um experimento de TS lá, ou você determina o comprimento de telômeros que é menor que 3KB. Lembra que o telômero ele é de 2 mil a 30 mil, né? E aí o é que você vê? Você vê que os indivíduos que não comeram nozes, o número de telômeros mais curtos aumenta né? em dois anos, enquanto que esses daqui também aumenta, mas a taxa é menor. Então, comer 60 gramas de nozes por dois anos, todo dia, nesse cenário aí do Freito Simões Simões, protegeu contra a erosão dos telômeros. E o pistache? O pistache é um, é um outra oleoginosa aqui, né? Então, eles fizeram, no caso do pistache, eles estudaram expressão gênica. Então, aqui controle são pessoas que não comeram pistache, e aqui o tratamento, é pessoa que comeu o pistache. E. A pergunta é, né, se comer pistache todo dia, os mesmos 60 gramas, né, o que, que acontece com a expressão de uma série de genes? Né? E eles viram que, em particular, dois genes aumentam a expressão. TERT e RAP53, né, rap, como vamos falar isso em português. WRAP53. É, onde estão essas proteínas? Bom, é, o Tert, você sabe, né? É a subunidade proteica da telomerase. O RAP53, eu não falei para você, para também não ter muita informação, mas é uma proteína que ajuda o posicionamento do molde de RNA da telomerase. Então, são exatamente essas duas proteínas que são mais produzidas na pessoa que come 60 gramas de pistache, de acordo com esse experimento, certo? E, e o que a gente aprende aí é que oleaginosas, sim, elas atuam nos telômeros, né? Seja aumentar a expressão das proteínas responsáveis pela extensão do telômero ou estender o próprio telômero e reduzir, reduz, né, a cinética de erosão telomérica. Bom, isso pode dar uma impressão falsa, né? É, que eu quero tirar... Com a resposta dessa pergunta, ingestão de alimentos adequados é suficiente para alongar o comprimento telomérico? Então, a, a, a sacada aqui está na palavra suficiente, né? Será que eu só preciso comer bons alimentos para alongar o comprimento telomérico? Veja esse trabalho: esse é um trabalho publicado na Lancet Oncology. Eles tinham dois grupos, um grupo controle. Que é representado em rosa, e um grupo de intervenção no estilo de vida. Não é só alimentação, são várias variáveis aqui. Por quanto tempo? Cinco anos. Isso é um estudo longitudinal muito bom. E aqui ele está medindo a variação média do comprimento telomérico. Então, a variação do T barra S. A variação é a diferença né? ao longo desses cinco anos. O grupo controle ele teve uma variação negativa. Então, é evidente que o TS foi diminuindo, os telômeros encurtaram. Enquanto que o meu grupo, que foi submetido a um estilo de vida melhor, ele tem um aumento de quase seis vezes, né? de zero até quase 006. Então, imagine, eu faço isso e eu tenho um ganho, na variação do, do telômero, né? de seis vezes. Então, eu protejo o indivíduo seis vezes. É... Embora esse N é pequeno, então vai dar um pouco mais de 15 indivíduos por grupo, né? eu quero chamar a atenção desse estudo para mostrar que é, não é tão simples assim se a gente quer abordar coisa de forma mais integral. Então, qual foi a intervenção que levou a esse AP, essa subida de seis vezes de proteção no telômero? Então, alimentação. É, eles ingeriam alimentos integrais, né? então, é, Grãos não refinados e, em geral, proteína de origem vegetal, né? proteína dos grãos. Frutas, então todo tipo de fruta é, disponível. Legumes e é, baixo teor de lipídios. Então eles não, não carregavam muito no, no azeite, nessas coisas aí, o, o suficiente. É, lembrava um pouco a dieta do Mediterrâneo, né? Mas é, é, isso aqui é, mostra uma coisa importante. Né? Qual é o tipo de alimento que vai ajudar aqui? É, o que, que eu posso dizer que pode ter acontecido? Bom, alimentos integrais, grãos não refinados, vão mexer com a glicemia. Se eu tiver alimentos fortemente processados, a glicemia aumenta porque aumenta os níveis de glicose após um período prendial, né? quando a pessoa acabou de comer. Nos alimentos refinados, não, porque é mais difícil de você metabolizar. É, frutas vão fornecer os antioxidantes, e a oxidação biológica está relacionada com os telômeros, e aqui vão fornecer também, como tomate, né, antioxidantes e os minerais necessários. Né? Aqui também tem antioxidante nos, nos cítricos, aqui no caso, é, é que os Estados Unidos, muito cuidado aqui, né? tem certas coisas que para eles. É, são legumes e não é para nós, né? por exemplo, eles consideram abacate legume, e é um trabalho americano. Ok, o que mais constituiu essa intervenção? Eles tinham apoio nutricional semanal, então, 60 minutos uma vez por semana com o nutricionista, para ensinar eles a adotar melhor essa dieta e explicar as razões da adoção dessa dieta, isso é importante. Depois, eles também tinham atividade física moderada, 30 minutos de caminhada seis vezes por semana. Isso vai dar uns 180 minutos? As Nações Unidas recomendam 300 minutos por semana. Então, se o cara fizer uns 45 minutos todo dia, sete dias na semana, ele está bem, dentro da recomendação da OMS. Né? É, então, veja que não foi só alimentação. Né? É, aqui, trabalhou a adesão do indivíduo ao regime nutricional. E aqui deu a ele aquilo que nós já sabemos, né? Os, os ratos treinados lá na rodinha, eles tendem o telômero. Não fosse isso o suficiente, eles também fizeram um trabalho de redução de estresse. Então, é, o que foi oferecido a eles foi yoga. O yoga ele, ele é uma prática indiana que vai ter muito alongamento, né? Isso é bom para o corpo como um todo, né? Mas eu acho que o que é mais importante aqui é isso, ó. Respiração, relaxamento e meditação. Yoga é uma forma de meditação. Então, eu estou fazendo uma integração corpo-mente. Lembra do estresse da Blackburn? Então, eu reduzo o nível de estresse aqui. Aqui, com alimentação adequada, reduzir a glicemia. E a glicemia está diretamente relacionada com. Eu não mostrei, né? mas quem tem glicemia mais elevada tem telômeros mais curtos. Glicemia está relacionada, é, antioxidantes protege os telômeros, o, alguns íons também é, dos legumes também protegem. Isso aqui para aderir, a caminhada protege, a atividade física, e isso daqui é decisivo. Não adianta você todas, ter todas as outras coisas se você não faz integração mente-corpo. Para melhorar isso daqui, eles também tinham aula de gestão de estresse. Né? Não, não só o yoga, eles. eles porque o estresse. Na aula de yoga, lá você vai estar bem, vai fazer a meditação, né, os 10 minutos de meditação e, e os 50 minutos de exercício lá, de alongamento. Mas é, você precisa também, como que eu lido com os estresse do dia a dia? Eles tinham aula disso daí, uma vez por semana. Cinco anos. E eles também tinham um grupo de suporte psicológico, então faziam uma roda de conversa, o pessoal compartilhava suas experiências. Quem que não queria isso? Quem que não queria estar dentro desse grupo? É fantástico isso daí, porque se você pensar, é isso que é necessário para a realização completa do potencial humano: né? ele tem que ter alimentação adequada, orientações adequadas, poder fazer atividade física e trabalhar essa integração mente e corpo. Então, isso não é, não é tão simples. Né? É, seria necessário você oferecer tudo isso à população. Né? Então, por exemplo, se, se você pensando agora um pouco no curso de engenharia de alimentos, né? então você pode oferecer alimentos de altíssima qualidade, produzidos na indústria, para a população, mas isso não vai ser suficiente para assegurar para a população é, as condições de saúde e bem-estar. Então, em 2050, quando a população do Brasil for 30% de idosos, né, predição da Organização Mundial da Saúde, né, em 2015, eles previram isso daí, é, não vai adiantar ter exclusivamente alimentos é, bons. Né? Você tem que ter todas essas outras coisas, e isso é um trabalho mais complexo. Além disso, se você pensar né, as oleaginosas que nós vimos que estende o comprimento telomérico, a maior parte da população brasileira. Não, não é de pessoas que pode pagar por esse tipo de alimento. Então, o, o que, que acontece aí? É necessário ter algum tipo de incentivo governamental nas empresas onde trabalham os engenheiros de alimento, para que essas empresas possam tornar mais baratos esses produtos. Porque isso vai resolver muito mais o problema da população do que você é, construir simples e puramente mais hospitais. É outra coisa que o ser humano precisa. Ele precisa, de novo, realizar todo o potencial de sua vida. Isso está de certa forma descrito nesses passos aqui dessa intervenção. Por isso que eu entendo que é, em uma turma de engenheiro de alimentos, algumas pessoas têm que pensar nisso. Então, é, é necessário que alguns tenham bravura de ir para Brasília, de se tornar deputado. De dos engenheiros de alimentos terem uma bancada lá para defender seus interesses, o interesse da categoria e o interesse da sociedade como um todo, é, que passa também pela atividade de trabalho de vocês. Bom, vou fazer um resumo das coisas que apresentei. Então nós vimos aí, telômeros em curto no envelhecimento. Ponto. Então, eles são um marcador molecular do envelhecimento. A velocidade de encurtamento telomérico indica a velocidade de envelhecimento. Então, aqui eu digo que só encurta, certo? Aqui eu digo quanto que encurta. Se estiver encurtando muito rápido, tá mal. Então, nos nossos grupos controles, nós vimos que eles têm encurtamento muito rápido. Mas se a gente inserir os alimentos adequados, a prática de atividade física, etc., a gente reduz isso. Encurtamento telomérico pode ser favorecido por Fatores ambientais, né? tabagismo, sedentarismo, obesidade, estresse, exposição a poluentes. Com né? a consequência disso, a redução do comprimento dos silômeros deixa os indivíduos suscetíveis três vezes mais a doenças cardiovasculares e oito vezes mais a doenças de infecto contagiosas. Dietas ricas em alimentos integrais, frutas que têm os antioxidantes, legumes, podem. Potencialmente, a, a gente viu que os enes dos experimentos eram pequenos, né? Não é igual aquele primeirão lá de e não sei quantos mil. Então é necessário mais pesquisas. O engenheiro de alimentos pode participar disso daí. Mais pesquisas com, com populações maiores, populações na escala de 200, 100, 200 mil pessoas para a gente bater o martelo e dizer isso é importante para a sociedade. Embora a, a evidência coletada até agora já vá nesse sentido. É, então, dietas, dietas ricas em alimentos integrais, frutas, legumes podem potencialmente regular a velocidade do encurtamento telomérico. Consequentemente, reduz a velocidade do envelhecimento e o aparecimento dessas Doenças associadas ao envelhecimento. E, finalmente, é, controlar a dieta não é suficiente para reduzir a erosão dos telômeros, nós vimos. Né? É necessário você também colocar atividade física moderada é, e integrar né, exercitar essa coisa da integração mente e corpo porque a redução do estresse também contribui. Então, é cuidar da alimentação, prática de atividade física e reduzir o estresse com essas atividades de integração mente e corpo. É, novamente, eu gostaria de agradecer a organização, o pessoal do PET, de Engenharia de Alimentos da UFLA. É, foi uma oportunidade muito boa de mostrar isso para vocês e eu agora é, estou à disposição para as suas perguntas. Muito obrigado. Boa noite, José Ribamar, tudo bem? Prazer, meu nome é Luísa, também sou do PET, estava aqui é, vendo sua palestra, foi perfeita, você conseguiu abordar esse tema de uma forma tão tranquila, tão simples para a gente. Então, muito obrigada por essa palestra incrível. É, a gente teve algumas perguntas muito interessantes também sobre o assunto. Aí agora eu vou fazer algumas para você, pode ser? Aí você se sinta, fica à vontade para responder para a gente. Okay. Então, vamos lá. A primeira. A depressão ajuda a acelerar o encurtamento dos telômeros? Elizabeth Blackburn, ela estudou várias variáveis... Desculpa. É, eu posso, posso responder? Está é, tendo um lag entre nossas falas aqui. Então, vamos lá. Elizabeth Blackburn, ela, ela, ela respondeu essa pergunta aí. Né? A depressão é o encurtamento dos telômeros? É, sim. É, a depressão, ela está, inclusive, ela tá relacionada com uma resposta que acaba modulando o nosso sistema imune. Né? Então, só o fato dela modular é sem <sut> células do sistema imune. Então, a resposta é sim. isso é, que tem que ter isso que eu falei: a integração, a integra Esse tipo de relaxamento, concentração, foco no momento presente, yoga meditação, isso tudo é importante mostrou isso também em seus trabalhos Ai, que interessante não sabia dessa vamos para a próxima então Como induzir a produção de telomerase? Como induzir? É possível Pode responder Pode continuar É possível ou nascemos com um número limitado de telomerase, sendo esse reduzido ao longo da vida? Acho que a conexão dele está um pouco estável. Vamos aguardar um pouquinho. Professor, pode responder, sim que. Por favor, você pode repetir a pergunta? Posso. Então vamos lá. É, que... a... Tudo, tudo diz... bem. É, sabe o que acontece? Nós estamos tendo. Pode, pode repetir? Como induzir a produção de telomerase? Tolomerase. É possível? Ou nascemos com um número limitado de telomerase, sendo esse reduzido ao longo da vida? É, eu espero que, que vocês estejam me ouvindo, porque tá, às vezes fica roubando a conexão aqui. A minha rede às vezes oscila. Então, é um telômero com um dado comprimento, certo? E a merase, ela é ativa nas células tronco. Eu fui eu. Então, você nasce com telômero abobado É possível você modular isso? Sim, eu posso modular tanto o comprimento telomérico quanto a produção de telomerase com a atividade física e alimentação. E também com a de induzir a produção da telomerase com medidas nutricionais, inclusive, aquilo que é da, do ofício de vocês, sem dúvida. Oleaginosas como eu mostrei, né? Um bom exemplo. Sim, é um ótimo exemplo mesmo. É, a gente tem mais uma pergunta. Nesse contexto de que a telomerase, telomerase é infinita em células de tumores, por que só alguns cânceres têm metástase? Tá. É... Quando ocorre o câncer você tem que ter uma série de eventos que permite que o câncer ocorra. Então, um, um evento inicial, eu tenho que ter uma mutação em um gene de replicação. A célula de cá. Só que no momento em que ela faz isso, ela está condenada. Você sabe por quê? Porque o teu número vai encurtar, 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 ela morre. Isso não vai ser essa mutação mas a mutação na segunda mutação ela passa a produzir esse excesso de telomerase então ela se replica replica mas o telômero é sempre esticado e ela continua se desenvolver é, e, e e por aí vai são várias outras coisas por exemplo as células podem morrer de apoptose você tem chamadas naturais, que eles matam a partir disso, escapar dessas células. Né? E, e isso in, implica em impedir a apoptose, que é a morte celular programada. Então é uma nova mutação. É, mas se a célula se replica muito e, e a demanda por nutrientes é tão grande, ela vai morrer, porque vai acabar nutrientes. Então tem que ter uma outra mutação que favorece angiogênese e a formação de vasos sanguíneos alimentarão essa célula. Uhum. E, e vai chegar uma hora que o tumor, a massa, ela vai ficar muito grande. E ali a angiogênese que foi conseguida ela não consegue dar suporte para tanta célula. O jeito dela é ela ir para um outro lugar onde começar tudo de novo. Às vezes ter nutrientes. Corre a uma metástase. Então, é, como você vê, é uma série de eventos que tem que acontecer para chegar na metástase. Não são todos os tumores, que, como isso é estocástico, é né, probabilístico, não são todos os tumores que chegarão lá. Mas o que a gente sabe é que a primeira mutação. favorece acontecer assim pode surgir isso mas é, se você calcular a probabilidade é, é mais baixa por isso que nem todos apresentam mas são potencialmente capazes disso de chegar metade que interessante muito interessante é, a gente tem mais uma também vamos para a próxima uhum. podemos dizer que o Alzheimer está ligado aos telômeros curtos o que eu posso fazer para evitar ou cuidar caso já tenha algum caso na família, um, eu, eu não. Bom, o que, que eu posso dizer? Alzheimer causa inflamação no cérebro. E a inflamação ela encurta telômero. Né? Então a, a inflamação crônica ela vai colocar a célula em uma situação negativa isso pode encurtar o telômero mas não é a encurtação de, dos telômeros que vai matar a célula o que acontece é que na doença de Alzheimer biológica é por causa desses radicais livres né é, como Existe fazer Assim. Porque essa pessoa tem isso daí você sabe fazendo algum tipo de sequenciamento. Alguns laboratórios fazem sequenciadores prime assim Estou no menos aqui. O que, que você pode dizer Bom, eu apresentei uma. Antes. Oxidantes. inflamatórios não esteroidais. A inflamação se reduzir. Na história, Professor na história, Fulano aspirina, por exemplo. Né? E bufena. O escrever com a esquerda. Cortou? Cortou. Tá bem ruim, tá bem instável a sua conexão aqui no... com a gente. Tô travando muito. Cortou. É. Se caso é, o senhor conseguir, às vezes melhora é, desligar a câmera e ficar só com o áudio ativado. Eu acredito que isso não vai sobrecarregar tanto. Acho que a gente é, pode fazer esse teste. É, talvez, é, talvez é, é o horário, mas eu, eu repito. Tá. Tá bom. Ah, ainda estou travando um pouco, a gente eu não está tô... conseguindo te ouvir. Eu... A bolinha está tá bem, funciona aqui. Bom, vamos... voltando à resposta ah, da tá pergunta: pergunta né? é... se a pessoa tem família, é... bom, então eu vou ter interesse. Como faz para não evitar, para reduzir a dor? Uma Que a pessoa pode fazer o seguinte: ela pode estar rica em antioxidantes, frutas, depois, enfim. Dois: mantém. Então, o isso é, tem coisa é, que conta a rede de plural. As suas uma rede. Nessa rede, você é você tenta aprender a escrever com a mão esquerda. Se você escova os dentes com a mão direita, tenta com a mão esquerda. Você não sabe inglês, vai estudar inglês. Não sabe russo, vai estudar russo. não sabe jogar. Ping-pong, vai jogar ping-pong. Você não sabe tocar violoncelo, você estuda violoncelo. Aí o que acontece? Cada aprendizado desse vai criar uma rede enorme. Né? E então, o seu espelho pode usar quando surgir a doença. Então, isso sim resolve. Então, essas três coisas aí. Poderia resolver. E atividade física, com certeza, para poder é, dar aquele app é, no sistema imune, né? É para impedir é, os efeitos da doença. Atividade física hoje em dia é, é tudo, né? Ajuda, facilita muito a nossa saúde. É, em tudo ela está presente, né? Então Sim. é muito importante. É. Eu também desliguei o meu, a minha câmera para ver é, se ajuda na conexão. Que... É, você não está travando mais, eu espero que eu também não esteja. Não, agora não está mais, não. Aí a gente tem mais uma pergunta para fazer. E vamos lá. A hormonioterapia, tratamento de transgênero, esse tratamento auxilia no processo de perda dos telômeros? Eu não sei a resposta. É... Eu, o que eu posso dizer, né? Então vamos lá. É... Então vamos pensar em uma pessoa do sexo masculino que está tomando hormônio feminino. O que eu sei que os hormônios fazem é que eles vão alterar eles vão tentar diferenciar as células de outra forma, isso altera comportamento, isso vai alterar a expressão dos genes. Eu não posso dizer com certeza se o hormônio ele afeta ou não. Mas é evidente que a pessoa que está nesse tratamento, se ela teve a oportunidade de ver um seminário como esse, ela pode já adotar medidas que ela sabe que vai ajudar, que são aqueles alimentos que a professor agora travou mesmo aqui para a gente. A gente não conseguiu entender o finalzinho ah, é? da sua é. resposta. Sim. Mas é, é, você lembra em que parte que, que parou? Você falou dos alimentos que você apresentou tá. anteriormente. E travou mesmo. Tá. É, o, o que eu quis dizer é assim: para qualquer estímulo ambiental que houver, a gente pode é, comer os alimentos corretos, fazer prática de atividade física, integração mente corpo para impedir a ilusão dos telômeros. Então, eu não sei se a hormonioterapia é encurta os telômeros. Mais alguma pergunta? Por hoje é só mesmo, professor, só essas perguntas. É, a gente ah, tem algumas tá outras depois, a gente pode encaminhar para o senhor por e-mail, e se né, tiver como o senhor depois responder, a gente acaba divulgando para o pessoal que está fazendo as perguntas. Acho que seria bem legal né, a gente fazer isso, porque são perguntas muito interessantes, mas por conta do nosso tempo, a gente não consegue fazer todas. Tudo bem. Então, no nome, em nome do PET, eu queria agradecer muito o senhor por é, ter feito né, essa palestra para a gente. Foi uma palestra muito enriquecedora, a gente conseguiu aprender muito sobre esse assunto, que não é tão conhecido assim, né? pelo menos por mim mesmo, mesmo que já estou na faculdade no sétimo período, ainda não tinha um conhecimento tão grande, igual você pode passar para a gente hoje. Então, muito obrigada, espero que a gente possa ter essa parceria novamente em outros, em outros eventos. E espero que o senhor também tenha gostado. Muito obrigada. Ah, foi ótimo. Então, tá bom, professor. Obrigada. É, então a gente vai seguir aqui. Eu queria agradecer a todos que já que estão aqui com a gente assistindo. Desculpa por alguns imprevistos que a gente tem com a conexão, né? Mas infelizmente isso acontece. E agora eu vou chamar a Maria Tereza para fazer o sorteio do nosso do nosso treinamento de mercado, que foi oferecido pelo Matheus Barreto, que sempre é nosso parceiro é, aqui no, nos eventos do PET. E ela vai fazer agora o sorteio e boa sorte para todo mundo. Bom, boa noite, gente. Gostaria de agradecer novamente o professor por essa parceria que ele aceitou fazer com a gente. Foi muito esclarecedora essa palestra, assim como a Luísa disse. A gente não tinha muito conhecimento sobre esse assunto e foi ótimo poder conhecer um pouquinho mais e sobre o sorteio então as regras eram curtir seguir o perfil do Pet o perfil do Matheus Barreto curtir a publicação marcar uma pessoa nos comentários e compartilhar a foto no Stories então agora a gente vai sortear e conferir se a pessoa que ganhou fez é, isso essas coisas que a gente pediu na legenda da foto né então vamos lá. Então a Carla ganhou. Vamos só conferir rapidinho se ela tá seguindo tudo. Só um minuto. Pessoal, enquanto a gente confere se está tudo certo com o sorteio, eu peço que vocês preencham a lista de presença no, nos, que está nos comentários aqui, por favor, para geração de certificado, né? Então tá tudo certinho, parabéns, Carlos, você ganhou um treinamento com o Matheus Barreto. Depois a gente entra em contato com você. E então o evento foi esse, gente. Espero que vocês tenham gostado. E boa noite a todos.